Graça e paz a todos vocês que nos acompanham nesse encontro diário, encontro com a palavra que se faz oração de um oferecimento do Colégio Nossa Senhora do Carmo de Paropeba e do Colégio Diocesano Dom Suvério, celebrando a vida pela educação. As conquistas dos alunos dos nossos colégios são celebradas sempre pela sabedoria de Deus. Ensinamos os nossos alunos que a grande vitória da vida é vencer pela graça de Deus, naquilo que são os ideais profissionais de estudos e acadêmicos. A palavra do Evangelho de hoje é do Evangelho de Lucas, capítulo 4, versículos 16 a 30. Foi então a Nazaré, a sinagoga, e levantou-se para fazer a leitura do profeta Isaías. O Espírito do Senhor está sobre mim, pois ele me consagrou para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou para libertar os presos, aos cegos para recuperar a sua vista, para dar liberdade aos oprimidos. Então começou a dizer: hoje se cumpriu esta passagem que acabastes de ouvir. E perguntaram: não é este o filho de José? Ele, porém, dizia: sem dúvida, me citareis o provérbio: médico, cura-te a ti mesmo. E acrescentou: em verdade vos digo que nenhum profeta é bem recebido na sua própria terra. Palavra da salvação. Meus queridos irmãos e irmãs, a mensagem do Evangelho de hoje é para que a gente encontre no nosso próximo não somente a sua origem humana. Conheço seus pais, conheço de onde vem, mas que a gente procure sempre meditar que, por mais que o nosso próximo ou a gente mesmo tenha os seus limites, suas fragilidades, de sua descendência humana, seus desafios familiares, nós também temos uma origem divina, narrada no Antigo Testamento, no Gênesis, uma origem divina, que vem até nós na palavra, e a palavra se fez carne e habitou entre nós. Olhar o outro também na sua origem divina, de proximidade, de cumprimento do maior mandamento: amar o próximo como a ti mesmo. A convivência com o nosso próximo se torna mais forte quando nós percebemos que o outro, além da sua origem humana, tem a sua origem divina. Além dos laços humanos que o marcam na sua condição frágil e terrena, ele também tem um laço divino que o lança na condição eterna e perene. Que o Senhor nos abençoe para que possamos buscar, celebrar na nossa vida esta certeza de que todos nós, pela imagem e semelhança de Deus, temos uma origem, que por mais que o pecado nos corrompa, o Cristo vem nos restaurar no sacrifício do seu altar e da sua cruz. Graça e paz para todos vocês, que o Senhor os abençoe e os consagre na sua verdade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.